poder andar de moto mesmo. Agora dia 25, senão vai demorar um pouco. Nós vai lá pra São Lourenço. Nós vai cedo lá, não almoçar tudo. Igual de tarde. Hoje é só pra dar uma relaxada só. Como é esse aqui que tava saindo? Thank you.
você deu um susto em mim que logo você passou, meu pai do céu. Guardito, do meu lado. Você assustou então? Ah, logo você passou, foi bum, do meu lado assim, ó, deu um susto. Assim eu vou mostrar pra ele, eu acelerado ali. Igual passando lá zoom. É, tá esperando assunto meu, ó. Vamos, vou descer a serra no chat. Maldito, velho.